Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e, meu Deus do céu, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Neste momento, ai caramba, acabaram de revelar um dos personagens que eu mais gosto em Mortal Kombat 11. Kano! É, mano, esse maluco mesmo! Kano foi revelado no evento que tá rolando neste momento, né? Aqui no Brasil, um evento exclusivo aí da NetherRealm com a Warner e tal, aí junto com o Combo Infinity. Cara, que coisa mais linda! Precisamos de mais eventos assim. Parabéns aos organizadores. E, pra nossa alegria, uma nova skin foi revelada somente para os brasileiros. É isso aí, galera. É do Brasil! Kano Cangaceiro. Não, você não tá ouvindo errado, cara. Kano Cangaceiro é a skin exclusiva do Brasil. E isso é muito legal. Obrigado, NetherRealm. Os caras estão de olho na comunidade brasileira. E sim, mano, a gente merece. O carinho deles pra conosco é grande. E o nosso mais ainda. Então, mano, casou da hora. Galera, também foi revelado versões físicas, né, do game pro Brasil, exclusivas. Pois é, galera. Vamos, obviamente, ter versões aí físicas, como já não era novidade, mas teremos também a Steelbook do game, cara, em versões limitadas, que estarão sendo vendidas aí posteriormente, por esses dias, né, a seguir, lá no próprio site oficial, tá? Então, fiquem de olho. E, mano, uma surpresa atrás da outra. O que mais me deixou feliz, só não sei se terei dinheiro pra comprar, né? É que sim, pessoal, teremos a versão de colecionador de Mortal Kombat 11 pra compra aqui no Brasil. Não vai precisar importar dessa vez, galera. Porém, já foi dito aí pelo representante da Warner que, cara, é mais limitada do que bala em Resident Evil 2 Remake, cara. Então, fiquem de olho no site oficial, tá? Tanto da Warner como também do Mortal Kombat, que saindo lá, vamos correr pegar quem tiver disposto a gastar uma graninha aí. Assim que revelar a gameplay dele também, eu vou estar trazendo aqui no canal, mostrando pra vocês. Tô muito ansioso, o evento ainda não acabou. Se por acaso rolar ainda hoje, né, um vídeo de revelação oficial do personagem, eu vou trazer aqui também. Galera, um forte abraço, tudo de bom, notícia rapidinha, fiquem com Deus, até já, valeu! Eu sou Ed Boon, diretor criativo de NetherRealm Studios. Recentemente, nós tivemos o primeiro look de Mortal Kombat 11 no evento de revelação. Nós sabemos que brasileiro adora Mortal Kombat. Por isso, trouxemos um pouco da cultura brasileira para o Mortal Kombat em forma da skin exclusiva Kano Cangaceiro. A skin e o jogo chegam dia 23 de abril. Esperamos que vocês gostem. Muito obrigado.